Atenção, amigos clientes! Atenção, amigos clientes! Tá todo mundo aproveitando a promoção de aniversário da Betel Utilidades. 3 anos em Brasil Novo e você ganha um presente. Vem pra cá, compra muito mais, pagando muito menos. Esse mês de dezembro, na loja Betel Utilidades, tudo, mas é tudo mesmo, com 50% de descontos. É isso mesmo que você ouviu. Esse mês de dezembro, toda loja Betel Utilidades, pela metade do preço. É o aniversário mais top que você já viu. Isso mesmo, toda loja com 50% pela metade do preço. Aproveite, vem economizar de verdade. Aniversário Loja Betel Utilidades, o shopping da família. Na Avenida Castelo Branco, no centro da cidade.